novembro de 2004, a sociedade de Minas Gerais e todo o Brasil ficou estarrecido diante das imagens que circularam na televisão sobre um brutal massacre de 5 companheiros sem terra do MST. Eles estavam, junto com quase 200 famílias, acampadas há vários meses numa área que era terra devoluta no norte de Minas, numa das regiões mais pobres do Vale do Jequitinhonha. A área havia sido grilada por um fazendeiro, Adriano Chafik, que vive no sul da Bahia, em Itabuna, e grilou essa área para criar gado. As famílias da região ocuparam a área para pressionar que o governo do estado de Minas Gerais recuperasse para o patrimônio público e destinasse à reforma agrária. Um belo sábado de tarde, quando as famílias estavam tranquilas no acampamento e havia crianças, inclusive, na escola improvisada, esse fazendeiro bárbaro, com duas caminhonetes, com 15 ou 17 pistoleiros, entra no acampamento atirando, botando fogo nos barracos. Chegaram, inclusive, a queimar a escola onde estavam as crianças, queimaram o depósito de comida e saíram como loucos, bêbados, atirando para todos os lados. E depois fugiram com suas próprias caminhonetes. Naquela cena de horror, as famílias chorando, dezenas de feridos, foram então contar os mortos. 5 deles, sem eira e nem beira, não puderam mais levantar-se. Foi um crime estúpido que não é possível se admitir numa sociedade moderna, civilizada, de seres humanos. O assassino atirou pessoalmente o senhor Adriano Chafik e confessou isso nos autos do processo. Felizmente, a Justiça de Minas Gerais transferiu o julgamento lá da região da fazenda para Belo Horizonte. E esse julgamento será feito em júri popular no dia 17 de janeiro de 2013, lá no júri de Belo Horizonte. Eu venho em nome do MST e de todas as pessoas que lutam por justiça pedir a que você, que está nos assistindo, acompanhe esse caso. Pressione, escreva para as autoridades, porque nós não podemos mais admitir que o latifúndio use as armas e o que há de mais hediondo, que é a tortura e o assassinato, para se apropriar de terras públicas, para proteger patrimônios que nunca foram deles, porque a terra não é fruto do trabalho nem do capital de ninguém. A terra é um bem da natureza. Por isso, nós esperamos que a justiça seja feita e que as famílias, muitas delas ainda pagando com sequelas, com feridos, alguns impossibilitados para o trabalho agrícola, que essas famílias sejam reparadas na sua dignidade e que o Estado brasileiro, em nome da sociedade, condene a esses assassinos como manda o Código Penal, para que paguem na cadeia a desgraça que fizeram contra esses pobres, porque no fundo foi a prepotência do fazendeiro com suas armas de guerra contra famílias de humildes camponeses, pobres, muitos deles analfabetos, que a única possibilidade que tem de construir suas famílias com dignidade e com trabalho é com trabalho na lavoura, é podendo trabalhar na terra. E nem isso, esses fazendeiros gananciosos querem deixar que os pobres trabalhem. E esperamos que cada um, do seu modo, possa também exercer a sua indignação para que a justiça nesse país funcione,
no sentido de que possamos viver numa sociedade onde todos os brasileiros tenham as mesmas oportunidades de trabalho, de estudo, de ter terra, e que se termine de uma vez por todas com essa prepotência que os fazendeiros exercem, de só porque têm dinheiro se apoderam das terras e cometem crimes bárbaros como esse que ficou conhecido como o massacre de Felisburgo, cometido lá naquela fazenda, no município de Felisburgo. Em nome do MST, peço a cada um de vocês um gesto de solidariedade, que é a mais bela qualidade do ser humano.